arte de convencer, representar ou simplesmente transformar o mundo do espectador, capaz de misturar fantasia e realidade em diferentes palcos. Assim é o teatro, feito de pessoas, sonhos e criatividade. E o Mosaico de hoje te leva a conhecer esse universo, descobrindo as histórias, as peças que marcaram gerações, os atores que são a cara de Juiz de Fora e os grupos que estão surgindo. Sejam bem-vindos ao especial Teatro Juiz de Fora. O espetáculo já vai começar. O Teatro Juiz de Fora tem vários palcos, nomes e, é claro, muita história para contar. Os grupos mais tradicionais convivem com a nova geração e a cidade não para de produzir talentos. O Teatro Juiz de Fora é um teatro que tem uma variedade muito grande, né, em função dos grupos, né, da formação, da escola de cada grupo. E Juiz de Fora é uma cidade que produz muitos talentos, né, e talentos assim que se projetam nacionalmente, né. Eu vejo Juiz de Fora como uma possibilidade. A gente vê grupos se formando, grupos de estudo, grupos de experiência, e estão buscando escrever coisas novas, coisas próprias, fazer um tipo de teatro que a cidade não estava acostumada a fazer. Não é colocar o teatro melhor que as outras áreas ou melhor que as outras artes, não, mas é colocar no mesmo lugar, né? O valor é igual, o valor do trabalho, o valor de todo o trabalho é igual, só que alguns têm historicamente um prestígio e outros ainda precisam construir esse prestígio. É uma questão de trajeto. O teatro, ele proporciona uma troca. Você está sentado ali e a pessoa, né, os atores estão no palco, vocês estão trocando. Então você está trocando experiência, está trocando sentimento, está trocando momentos. Quem acontece, quem consegue estourar em Juiz de Fora, estoura em qualquer lugar do país. A história do teatro na cidade se mistura a alguns nomes, referência cultural entre o público e o artista. Entre atores, eu tenho como referências o professor José Luiz Ribeiro, que é, para mim, a referência municipal de teatro, assim como a professora Marcinha Falabella, que são dois atores que conseguem unir drama, tragédia, a própria contação de histórias ou, muitas vezes, os poemas, todos de uma forma brilhante, de uma forma tocante e de uma forma emocionante. São interpretações que quem não teve a oportunidade de assisti-los, vale a pena vê-los no palco ainda. Toninho Dutra faz um excelente trabalho como superintendente, então, no sentido amplo, ele é um nome muito importante para a cultura, né? E os novos nomes que vão surgindo também acho que são importantes e precisam dar a renovada no trabalho, né? Uma pessoa que me inspirou muito e que eu acho que ela inspira todo mundo que entra nesse Fórum da Cultura para assistir é o trabalho da Marcinha Falabella. Ela veste aquele personagem, ela entra naquele personagem e é tão interessante, é tão bom essa troca de energia com a Marcinha no teatro, né? Toninho Dutra, já trabalhei com ele, acho que ele faz muita coisa pelo teatro em Juiz de Fora. E o Marcos Marinho. Muitas pessoas me influenciaram. Com Tadeu Santos, por exemplo, eu conheci o Promúsica, né? O Zé Luiz Ribeiro, o Fórum da Cultura, o Marcos Marinho, o SESI, e a Rose Probst, né? Foi uma das pessoas que mais me influenciou na arte e educação, e a Nilza James, e o Robson Terra, né? Eu tive a oportunidade de ver os espetáculos dele, eu não tive a oportunidade de fazer curso com ele, de ter tido uma oficina, mas eu tive a oportunidade de vê-lo. Então isso foi tudo, foi enriquecendo, foi me dando uma bagagem e para que hoje eu tivesse esse conhecimento mais apurado do teatro em Juiz de Fora. Muitos espetáculos já passaram por Juiz de Fora e muita coisa boa foi produzida aqui. Quais os grandes espetáculos que marcaram a cidade? Bem, do teatro Juiz de Forano, se eu pegar as coisas antigas, tem algumas que fizeram muito sucesso, que era o elenco Masson Filho, com assim, há 2000 anos, porque era um teatro mais ligado ao melodrama, né? Depois nós temos um teatro feito mais ligado a um teatro cultural, que era o GAT, né? O Grupo Artístico Teatral da Terezinha Martins, do Carlos Martins, que eles faziam muito Gil Vicente. E depois nós temos um momento em que a gente tem o Teatro Universitário, que faz aquele tipo de teatro que era Boal, tendo terminado com a moratória do Jorge Andrade. Os anos 70 vão encontrar Juiz de Fora com praticamente um único modo de fazer teatro. Acho que a minha contribuição foi justamente de mostrar uma outra forma
de se ver e de se realizar o espetáculo teatro, de se colocar nesse fenômeno. Vou me ater à divulgação. Ora, são 180 espetáculos que nós já fizemos, talvez até um pouco mais. E desses espetáculos, nós temos momentos assim gloriosos, como, por exemplo, era sempre 1º de abril, que contava a história do Collor, no momento que ele fez aquela parte que ele roubou a poupança do povo brasileiro, e nós contamos a história dele com apenas os R$60 que ele deixou na nossa caderneta no banco, e nós conseguimos reaver todo o dinheiro. Um outro que é o Príncipe Rufião, que conta a história de Fernando Henrique. Um grande espetáculo, com grandes interpretações, uma crítica forte, uma crítica social forte, tá? Então esse espetáculo é um espetáculo que eu acho que valeu a minha vinda ao teatro. Pela Noite, a direção de Marcos Marinho, e que tinha no elenco José Eduardo Arcuri e o Ricardo Martins, para mim foi um espetáculo que me tocou e que levou o nome de Juiz de Fora em outros lugares, em outros festivais, que foi super bacana. Tem um espetáculo que eu sou muito fã, assim, que eu guardo na memória, que é uma peça do Grupo Divulgação, A Escada de Jacó. Acho que é talvez um dos grandes trabalhos de divulgação, como outros também. Ela falava aí da história de um asilo, eram 5 velhinhos que estavam lá, né? Cada um com a sua história meio de abandono ali, com as suas amarguras, com as suas personalidades. E era uma peça em que as pessoas se divertiam muito, porque os conflitos deles também eram muito engraçados, mas que no final era assim como um soco no estômago, porque desnudava mesmo essa questão desse abandono dos velhos. Então, eu acho que isso é uma questão do teatro também. Essa questão social não é só uma questão estética, mas é também de modificar, de alguma forma, as pessoas que vêm assistir. Olha, eu gosto muito das peças. Assim, as do TQ, especificamente, eu acho que a peça que fez com que o TQ se abrisse para o público de fora, que trouxesse o público do TQ, que antes era de bar, né, para os teatros, que é o Mineiros on the Beach, que é uma das nossas peças mais divertidas, das peças que a gente realmente se diverte. E uma peça que para mim também foi referência, isso quando eu já ainda estava começando e tudo, era a ópera do Malandro, do Teatro da Academia, que era uma peça muito bonita, que misturava dança, que misturava voz e que me emocionava. A gente apresentou no Palácio das Artes, só em Belo Horizonte, apresentamos 3 dias lá com plateia lotada, que então aquilo foi, para a gente, foi um reconhecimento muito grande. E no próximo bloco você vai descobrir um pouco mais sobre grupos de teatro da cidade. Não sai daí, o Mosaico volta já já! Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural. Sabe aquele lugar perfeito para tomar um bom cappuccino enquanto está estudando? Para tomar aquele cafezinho em uma reunião importante? Ou quem sabe aquele lugar para lanchar e descontrair com os amigos? A Tisos é o local ideal para todas as situações. Porque pensou em café? Pensou Tisos. Tisos, Rua José Lourenço Kelmer, 1204, Loja 2, no estacionamento do supermercado. Desejar, buscar, ir mais longe, alcançar seus objetivos. A produtora de multimeios da Universidade Federal de Juiz de Fora é especializada em produção de programas de TV, multimídias, vídeos institucionais, comerciais, conversões de fita de VHS, videoaulas, cobertura de eventos em geral.
produtora de multimeios da UFJF. Há 15 anos, construindo a sua imagem. O teatro é a arte do encontro, que une palco, público e o artista. Em Juiz de Fora, quais são os grupos e as pessoas que fazem o espetáculo acontecer? Eu hoje não faço parte de nenhuma formação de grupo tradicional. Eu e a Rafaela, a gente tem um grupo de pesquisa, que chama Alcabreca Teatro Pesquisa, onde a gente estuda textos teóricos, estuda formas de encenação, experimenta coisas. Mas o nosso objetivo não é montar um espetáculo, assim, 2, 3 espetáculos por ano. A gente tem o objetivo de estudar, de pesquisar as possibilidades dessa arte e, a partir daí, pode surgir um resultado ou uma experiência que a gente vai querer fazer. Eu acho que a história da divulgação é uma grande história do teatro local, né? Assim, eu citaria o divulgação porque todos os lugares em que a gente vai, cidades, né, outras cidades, festivais, em que a gente fala que é de Juiz de Fora, as pessoas sempre citam, né, o Zé Luiz, o Divulgação. Eu cheguei aqui há 27 anos atrás, ainda estava na faculdade. Num determinado momento, ainda eu fui tentar fazer um mestrado fora, sair para fazer teatro, mas nessa saída, nem chegou a ser uma saída de fato, eu vi a importância do trabalho de divulgação. E percebendo isso, alguém tinha que ficar aqui trabalhando junto com o Zé Luiz para que essa história não se perca. Eu posso dizer que nós vencemos essas décadas todas, esses 47 anos que a divulgação está completando agora, na teimosia. Então, a nossa importância foi mostrar para as pessoas que a gente teimando, a gente consegue alguma coisa. O Grupo TOC, ele é formado por 8 amigos, em primeiro lugar. Nós nos reunimos em 2011 com uma apresentação, uma homenagem ao grupo de divulgação aqui no Fórum da Cultura, e depois nós resolvemos caminhar com as nossas pernas e montar efetivamente um grupo. O toque, na verdade, é uma vontade de fazer teatro muito grande. A gente quer se divertir fazendo teatro, a gente quer conversar de teatro, a gente quer estudar teatro, a gente quer fazer teatro. O TQ esse ano completa 34 anos de existência. É uma história, eu acho que é o segundo grupo em idade mais antigo da cidade. Sempre acreditei, sempre defendi a proposta de que a gente não é um grupo de montar peça. A gente não é um grupo de teatro de montar espetáculo. A gente é um grupo de comunicação. Nesse sentido, a gente não faz teatro só. O teatro é uma ferramenta, o teatro é um instrumento de trabalho para a gente. O Teatro Bar, em 85, quando eu comecei, era o burburinho da cidade, era a vida cultural da cidade, porque ter bares, toda cidade tem. Agora, ter bares que levam cultura, que levam comédias, dramas eu nunca vi, mas eu acho que já rolou também. E lançou muita gente boa. Em 94 eu fundei o GTMG junto com outro amigo. Éramos um grupo de alunos na Escola Estadual Sebastião Patrus de Souza, ali no Centenário, e está aí há 18 anos nativo. Agora eu estou só aqui na Estação Palco, então tem grupo de contadores, a companhia de atores. Estou fazendo mais um trabalho voltado para a Casa de Cultura, para trazer mais pessoas, despertar em mais pessoas esse amor pela arte cênica. E tem uma galera que está chegando agora, né? Um pessoal que também está movimentando. Quero lembrar, por exemplo, Cristiano Fernandes, que é o diretor da APAC. Então é uma geração. O Alexandre Gutierrez, né, que também tem uma história com o teatro aqui em Juiz de Fora. Então eu acho que é isso, é um diálogo. É um diálogo com, né, com esse pessoal novo, né, e com os veteranos. E isso é positivo. É positivo porque renova, mas com a responsabilidade de se respeitar e de conhecer o que é, né? Porque não adianta a gente querer entrar com o novo e querer dispensar tudo que foi realizado. Não dá para falar de teatro sem falar de sua parte fundamental, o público. Ele é o termômetro do ator, conduzindo e mantendo o espetáculo. Não existe teatro sem público. Então, assim, ele é uma das peças fundamentais para que se exista o teatro.
Então, assim, o teatro, na verdade, ele é feito para o público. E o público é o termômetro de uma peça. A gente que trabalha com humor, o público, ele dá o tom. Você chega, abrem-se as cortinas, você manda a primeira piada, o público é ele responde, é bate-bola. Se o público estiver aqui, você vai estar aqui. O público também precisa de formação. Se a gente oferece para o público um espetáculo de qualidade, ele consegue ter um parâmetro para saber se ele está recebendo algo interessante, que forma, que informa, ou se ele está recebendo alguma coisa meio enganosa, ou que não está carregado desse estudo, entende? Então, o público também precisa de formação crítica para para escolher o que ele assiste, né? Como eu comecei no Teatro Bar, quando acabava o espetáculo, as pessoas não iam embora, então ficavam ali porque uniu o útil ao agradável. Tomava sua cerveja, via um bom espetáculo e jantava logo após. E esperava o artista, então a gente sabia, tinha o exato noção do que tava, tinha acontecido no palco. Se tinha agradado, o que tinha agradado, o que não tinha, e o que não tinha o público falava. Então é a crítica construtiva que eu digo. Aí você fala, opa, se está todo mundo falando que isso não está funcionando, vamos melhorar. Se a gente pensar que o teatro é a combinação de texto e palco, e que essa combinação é muito variável, a gente vai entender também que o público é muito variável, né? Existem todos os tipos de público com gostos variados. Então, assim, em Juiz de Fora, às vezes parece que há mais interesse pela comédia, mas se a gente for escarafunchar, não é bem assim. Acho que existem pessoas dispostas a assistir e a conhecer de tudo. E então os artistas, eles precisam ter mais coragem para experimentar, né, para atrair novos olhares, novos tipos de olhar. E em meio a tantas mudanças, como anda o teatro na cidade? É isso que você vai descobrir no próximo bloco. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Rei do Mate, por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Sabe aquele lugar perfeito para tomar um bom cappuccino enquanto está estudando? Para tomar aquele cafezinho em uma reunião importante? Ou quem sabe aquele lugar para lanchar e descontrair com os amigos? A Tisos é o local ideal para todas as situações. Porque pensou em café? Pensou Tisos. Tisos, Rua José Lourenço Kelmer, 1204, Loja 2, no estacionamento do supermercado. Desejar, buscar, ir mais longe, alcançar seus objetivos. A produtora de multimeios da Universidade Federal de Juiz de Fora é especializada em produção de programas de TV, multimídias, vídeos institucionais, comerciais, conversões de fita de VHS, videoaulas, cobertura de eventos em geral. Produtora de multimeios da UFJF. Há 15 anos, construindo a sua imagem. Será que com tantas formas de entretenimento, o teatro ainda tem espaço? Os atores de Juiz de Fora avaliam a situação na cidade. Juiz de Fora tem a sua particularidade, tem um teatro amador e com muito orgulho de ser um teatro amador, mas é um teatro amador com muita qualidade, né? E a gente percebe que os grupos vão buscando esse aperfeiçoamento. Então, o que a gente não pode nunca querer comparar o teatro de Juiz de Fora com o teatro dos grandes centros. Ele tem a sua particularidade,
que é enraizado talvez nessa prática do teatro de escola. Agora, o panorama do teatro de grupo em si, eu acho que ele mudou um pouco. O teatro local de Juiz de Fora, ele padece de um problema muito grave, que é a falta de uma perspectiva que vá além daquelas montanhas. A produção teatral principal, em termos de quantidade, é uma produção doméstica. Todas as províncias passam, sofrem desse mal, que a gente é meio que obrigado a achar legalzinho o que, que o colega faz, e, né, e ir lá e aplaudir, etc., porque é a cultura da boa vizinhança, porque nós não estamos muito distantes uns dos outros, então a gente vai encontrar essas pessoas de novo, quer dizer, e a coisa é tomada muito no sentido pessoal, e que não é por aí, eu não vejo assim, né? Você apresenta um trabalho, você não é dono mais dele depois que ele está mostrado ao público, não é? Você não tem mais nenhum controle sobre ele, como toda obra de arte. A questão é a boa vontade. Com boa vontade você se organiza, você faz teatro no domingo, a gente ensaia no domingo, se organizando o seu dia, você consegue fazer teatro à noite, divulgação, trabalho à noite, os finais de semana, a questão é força de vontade. Aí você faz teatro, mas viver de teatro de fora hoje não dá não. Como toda manifestação cultural, o teatro também precisa de apoio para se manter. Será que Juiz de Fora tem os incentivos necessários para realizar seus espetáculos? Eu acho que o teatro ele sobrevive independente de apoio, mas eu acho que a cidade ainda precisa caminhar nesse sentido de entender a importância da arte para o próprio desenvolvimento da cidade. Desde que eu comecei a trabalhar, eu acho que houve uma evolução muito grande, tanto em matéria de público, quanto em matéria de apresentação, de qualidade de peças. Eu acho que as produções são muito maiores agora. Agora, acredito que tem que ser mais valorizado. Acho que ainda valoriza-se muito mais o teatro de fora do que o nosso. Nós temos de fora projetos, como a Lei Murilo Mendes, que incentivam o público da artes cênicas. Nós temos aí a campanha de popularização. São todas ferramentas que buscam incentivar o teatro de Juiz de Fora. Na verdade, a gente sabe que ainda tem muitas lacunas, tem ainda muita coisa para ser preenchida. Mas esse apoio existe. A gente tem agora aí também na Faculdade Machado Sobrinho também um curso tecnólogo em produção cênica, que acho que isso vai melhorar a questão da profissionalização da arte na nossa cidade. Então é um longo percurso que a gente tem ainda pela frente, mas sabemos que estamos no caminho certo. Muitos espetáculos, atores e identidades convergindo. Definir o teatro em Juiz de Fora não é tarefa fácil. Mas será que os atores da cidade saberiam definir qual é a cara desse teatro? Eu acho que é uma cara multifacetada. Você tem stand-up, você tem muita comédia. É o reflexo de um público que está se formando dentro dessa sociedade. Eu acho que o teatro em Juiz de Fora está crescendo cada vez mais. A gente tem mais grupos que estão atuando. Agora, acho que, por outro lado, a gente ainda carece de muita pesquisa, de muito estudo, de novos espaços. Eu acho que um trabalho importante que tem sido feito de alguns grupos, de algumas pessoas do teatro, é encontrar novos espaços. Acho que isso é muito importante para cada grupo encontrar sua identidade e aumentar essa produção no teatro de Juiz de Fora. É uma cidade, como se diz dentro do clichê, né, cosmopolita. Então é um teatro que tem de tudo um pouco. Tem desde o teatro de colégio, que é constante, as pessoas fazem teatro nas escolas, nos grupos escolares. Tem os teatros profissionais, mas que organizam-se de forma carente por conta de, às vezes, uma falta de apoio, de uma estrutura teatral na cidade. Acho que essa cara foi se modificando, né? E atualmente há uma diversidade de linguagem, de interpretação, de maneiras de se fazer. Então eu acho que é um teatro diverso, digamos. Então eu acho que hoje a cara é uma cara múltipla. Uma cara que tem abertura para comédia, para drama, para teatro depoimento. É uma cara que está se transformando, uma hora ela se maquia, outra hora ela tira maquiagem. Eu acho que a cara do teatro é essa, um teatro que está se formando ainda, né, que precisa de gente com esse espírito. Eu acho que o teatro está buscando, está caminhando, está tentando se entender, está tentando se encontrar. Eu nunca ganhei dinheiro com teatro. E acho que é muito difícil você, a não ser que você faça teatro de empresa, teatro nas escolas, cobrando, etc. e tal, a gente conserva aquele teatro ideológico dos anos 60, quando a gente fazia Garcia Lorca no Circo Militar. Nos anos 70 foi tudo. Nós tínhamos uma pujança desse movimento cultural de fora, que é muito especial. E um momento, claro, ele não volta, mas você não tem nenhum arremedo desse momento. Das pessoas
que era praticamente o nosso público, era formado pelos estudantes universitários, que tinham um empenho e quase que uma obrigação de assistir os espetáculos teatrais da cidade. Nosso espetáculo, eu costumo dizer muito isso, aí já é uma coisa mais pessoal, que quando eu estou na sala de aula, eu sou ator, eu pelo menos era. Quando eu estou escrevendo, eu sou jornalista. E quando eu estou no palco, eu sou professor. Eu acho que isso é muito importante para a gente acreditar. É uma paixão, e eu acho que sem paixão você não consegue fazer teatro. Uma pirueta, duas piruetas, bravo, bravo. Aposto que depois do programa de hoje, você vai querer ir correndo assistir um espetáculo. E o teatro não se repete. Cada espetáculo é como estar diante de um novo personagem, assim como um mosaico. O programa chega ao fim, mas o espetáculo vai sempre continuar. Um grande abraço e até a próxima. Quatro cambalhotas, cinco cambalhotas. Bravo, bravo. Arte cambalhotas, vida cambalhotas. Bravo, bravo. Rompe a lona, beija as nuvens, tomba de nariz. Que os jovens vão pedir bis. Que os jovens vão pedir bis. No intervalo tem cheirinho de macarrão. E a barriga ronca mais do que o trovão. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.